Pessoal, estamos aqui com Kingdom Hearts 3, jogo aguardadíssimo que lança para PlayStation 4 e Xbox One no dia 29 de janeiro de 2019. A Square Enix me deu essa aqui para a gente poder fazer a gameplay do começo e, como vocês sabem, Kingdom Hearts já esteve em várias plataformas e é um jogo que trata-se da mistura de personagens da Square Enix com a Disney. Então a gente vai visitar mundos de Toy Story e de outros filmes extremamente famosos. Infelizmente, esse jogo não tem legenda em português do Brasil, não está localizado para o nosso país. A gente vai fazer a gameplay do início aqui para vocês que estavam esperando ver como está o jogo, para apresentar essa franquia para a galera que não conhecia, e é isso. Então vamos lá, porque agora começa Kingdom Hearts 3. Bom, pessoal, aqui estamos. Por conta do embargo, eu não pude mostrar a vocês as cutscenes iniciais de Kingdom Hearts 3, beleza? Isso é uma exigência que a Square Enix fez. E pra garantir o que a gente sempre faz aqui no canal, que a gente segue certinho as diretrizes, horários de postagem e tudo mais, eu vou mostrar pra vocês o que é possível, beleza? Eu quero saber agora de vocês, enquanto a gente tá começando, quem já conhecia a série, quais são as suas expectativas pro Kingdom Hearts 3, pode comentar aí. E você que não conhecia a série, comenta, Gás, eu não conhecia. Fica de olho porque eu tenho certeza que você vai se apaixonar. Um dos grandes charmes de Kingdom Hearts, pra mim, é a interligação entre os seus personagens principais, o fato de eles serem amigos se procurando, e o fato de conectar tudo isso com personagens da Disney, que eu acho sensacional. Ó, existem 7 corações pra salvar. Cara, Kingdom Hearts ele tem uma história um tanto quanto confusa, até porque você tem o 1, o 2 lá no PlayStation 2 e o 3 agora no PlayStation 4. Você tem outras versões remasterizadas e tudo mais. E entre eles você tem outras versões em 3DS, etc, que conta histórias, nem sempre na ordem cronológica. Então às vezes complica mais ainda. E é uma história um tanto quanto complexa pelos seus personagens, o que acontece com eles, cada um se transforma em duas versões entre eles. Enfim. Mas como eu disse pra vocês, olha, o grande charme desse jogo tá na história de cada jogo fechadinha e no fato da gente interagir com esses personagens incríveis do universo da Disney. Tá bonitão o jogo, hein, velhos? Ó! Que loucura, cara. In order to defeat Xehanort, there are allies we must gather. Olha! Acting now to rouse them from their slumber. We have discussed this before, Sora. Your Mark of Mastery exam was conducted in the hopes you would acquire the power to wake them. However, the darkness nearly took control of you, and your grasp of your new abilities leaves much to be desired. Furthermore, Xehanort nearly made you his vessel, and in the process stripped you of most of the power you had gained by then. I suspect you have already noticed this, correct? But first, you must regain all the strength you have lost. Perhaps it is foolish to expect a complete recovery, but it is absolutely vital you perfect one power, the power of waking, which you failed to master during your exam. There's someone who lost his strength and found it again. A true hero to whom you ought to pay a visit. Perhaps he can point you in the right direction. Fool? Got it. Olha. You can count on us to take care of Sora. I would have it no other way. I put Sora in your hands. And don't forget, we'll keep an eye on you. Oh, this is gonna be lots of fun. It's not a vacation. Let's go! Que maravilha. Count on us! E aí o que que acontece, caras? O Sora, ele tinha seu poder e aí, devido aos acontecimentos dos outros jogos, ele acabou perdendo esses poderes e em Kingdom Hearts 3 começa com ele tentando recuperar esses poderes. A gente tem a Guerra das Keyblades, a gente tem um monte de coisa acontecendo, mas não tem jeito de fazer nada sem recuperar os poderes. O Donald... How are we supposed to get there now? What? I thought you knew. Looks like all the old highways are closed. Didn't Master Yen Sid say that Sora should trust the guidance his heart gives? Come on, Sora! Which way? Hey! Would you get serious? Give me a break. I'm trying.
These things take time. Well, since we've already been before, why don't you try picturing our friends like we're there? Sorry, I got nothing. What did you expect? May your heart be your guiding key. Huh? What's that? Master Yen Sid always said that, right before we went off on any of our real important adventures. Really? Ring a bell? Maybe I just imagined it. May my heart be my guiding key. I've got it! Que mundo será que a gente vai visitar, hein, cara? Um portal para um mundo! All right. Olympus Coliseum, here we come. Vamos para o Coliseu do Olimpo. Donald e Pateta estão ali para ajudar a gente nessa aventura, tá bom? Olha lá, Kingdom Hearts 2.9? Como assim, cara? É, o nome dos Kingdom Hearts acaba fazendo sentido, mas ele é muito bizarro. Eu sempre zoou no Twitter que o cara que dá nome pro Kingdom Hearts, ele é muito louco, porque você tem, tipo, HD 2.5 Remix, 1.9, 1.7, 5.4... Enfim, é uma zoeira só. At long last, the time had come. The planets were edging into perfect alignment. And the plan Hades devised 18 years ago was about to reach fruition. Olha. The fates had predicted this very future. The day he would seize control of Olympus and rule over all the cosmos. Ok, tá aí, cara. Hades' previous attempts using Terra, Cloud, and Orin to advance his plans for conquest had failed. The hour was not yet right. Os protagonistas de Final Fantasy, cara. But Terra. Now the planets were aligned, and nothing could possibly go wrong. Cloud e Orin. A wave of darkness lanced down from their celestial rank. And one by one, Hades freed the Titans from their prison. Some of them, the same monstrosities that Sora and his friends had already fought and bested before. With both the Titans and his longing for vengeance against Zeus reinvigorated, Hades began his attack on Olympus. Olha, cara, o Hades, né, o Hades tá atacando o Monte Olimpo de novo. Ele tentou com os personagens de Final Fantasy, mas não deu muito certo. E agora ele ressuscitou os titãs pra poder se vingar de Zeus. E é aí que a gente chega no mundo de Hércules, caras. Porque, primeiramente, a gente precisa aprender a ser um herói com um treinador de heróis, o Phil. Não é legal? Ah, moleque, eu falei que vocês iam gostar do jogo. É uma pena... Ele não tá nem legendado em português. Square Enix pisou na bola nesse quesito, caras. Porque pelo menos uma legendinha em português acho que a gente merecia. No fanfare? Não recebeu nem com musiquinha. Nope. Looks like we missed the Colosseum. Ó, a gente errou e não chegou no Coliseu. Sora, you opened the gate. I was a little off again. Sorry. We'll find him. But we need to go. A gente errou mais ou menos. Up the mountain. Yeah. Up is the usual direction. Well, never hurts to have your head in the clouds. Exactly. Cara, o jogo tá muito bonito, velho. Esse hey, jogo. We're leaving. Ele transborda carisma como sempre, cara. Que coisa sensacional. Eu tô arrepiado porque Kingdom Hearts 2 foi um dos jogos que, como eu falei pra vocês, meu jogo preferido do PlayStation 2, caras. E olha lá, vamos atacar aqui para pegar essas paradas. E aí ele teve problemas em seu desenvolvimento, o terceiro, né? Ele foi anunciado, depois
Ó, vamos fazer magia agora, mas só terminando o que eu tava falando. Foi anunciado, teve vários problemas no desenvolvimento, o pessoal achou que ele poderia ser cancelado, pouco se falou dele durante alguns anos, e depois falaram assim, desenvolvimento, depois adiado, e finalmente tá aqui. Então isso é uma vitória, e torçamos para que seja bom. Tá, eu vou ler essa parada aqui pra gente poder jogar a magia nos nossos inimigos. A gente seleciona a magia, escolhe a magia e ataca, vai gastar MP. Se o MP acabar, a gente não vai mais poder usar magia, vai se recarregar com o tempo, beleza? Então, vamos lá. Ó, vou selecionar magia. Vamos selecionar magia de fogo. E acertar os inimigos. E agora vamos de ataque normal. Agora vocês estão vendo que o Pateta e o Donald estão ajudando a gente no combate, né? O Pateta tem um escudo. E o Donald, eu não lembro se ele era um mago. Vamos ver ele que ele tá arrumando aí. Só passar perto dele. Ah lá, ele tá atacando. Cara, que delícia tá jogando com esses caras aí de novo. O Donald e o Pateta como seu amigo. Vamos acertar magia de fogo em alguém. Ah lá, ele jogando magia de gelo. Legal. Vamos acabar com esse gigantão aqui. Pera aí. Vou jogar uma magia de água nele. Ah, que legal, cara. Acertou o bichinho lá. Beleza, morreu isso aqui. Donald level 2, cara. Maravilha. Pateta também level 2. E a gente acha que upou também. Muito bem. Abra o menu para usar os itens de equipamento que você encontrar. Então vamos lá, aqui é o nosso menu, são os nossos personagens que a gente tá usando. E se a gente conseguir mais personagens ou mais amigos, eles vão aparecer nessa tela. Beleza, então, vamos pra cima, porque a gente tem que chegar no Coliseu, cara. Se é que é por aqui, né, o caminho. Ah lá, free running. Quando você estiver movendo, você automaticamente vai escalar pequenos espaços e pular pequenos espaços também. Escalar ou saltar. Mas você pode subir pelas paredes que estão brilhando. Tá. Então, aparentemente... Ali, ó, aquela parede tá brilhando. Então, vamos subir nela. Ah, legal. Pra cima, a gente vai. Ai, eu queria quebrar esse vaso aqui. Maravilha. Wellspring Shard. Vamos que vamos, galera. Quebra mais um pouco. Eu quero encontrar o Hércules o mais rápido possível, cara. Ou então, pelo menos, o Pegasus, Megara, qualquer um. I think we might be going in circles. Did I make a turn at the wrong rock? Hercules! Where are you? Ah, não. Olympus! Cara. Nossa, esse jogo tem carisma demais. Meu Deus do céu, que coisa maravilhosa. Só erramos o caminho, claro, né? Pra variar. E o ataque parece que já começou, né? Olha lá. All right. I know I dotted my I's, crossed my T's, zeroed the hero. So what gives? Who could possibly be trying to give me a migraine by yodeling that Yutz's name? Really, Hades? It's just you. It's just us. Even for you, that's cold. Don't forget, I can always turn up the heat. Wait, if Hades is here, then where's Herc? What is everyone's infatuation with that stone? Ele tá meio revoltado, caras. Never mind, I'm cool, I'm good. Because Wonder Boy will be out of my hair soon enough. So you're up to no good again. Of course he is. You bet. Oh, easy. What is this, Sparta? Kind of on a schedule. Don't have time to toss around the old fire and brimstone. The whole cosmos is basically waiting for me to, you know, conquer it. É, aparentemente. Poor Hades.
He thinks he can actually pull it off this time. Where are my titans? Show me your power! A gente tá procurando o Hércules e o Hades tá vindo com o seu plano de tentar dominar o Olimpo. Nossa, velho. Ah, that's when I'm sailing. Ah. Sailing right to where I left. Ah, no biggie. Jogou a gente pra um lugar onde ele deixou alguma coisa que ele falou nice que não... Nice work, boys! So, back to the whole cosmic coup thing? Nossa, são os titãs, cara. Really? Are you kidding? Jeez Louise. Seriously, when it rains, it pours. Okay, who's the new pest? Hey now, that ain't no way to say hello, especially to your old friends. O bafo? Yeah, malévola. Now I gotta put up with you too. Funny, I don't remember you doing me any memorable favors. So, you can keep your heartless this time. I'm going back to my original plan, all right? So, toodaloo. Exits that way. Hey, it was great seeing ya. Happy trails! We are not here for you. I have my own business to attend to. All I need to know is if there is a distinctive black box somewhere in this world. Black box, huh? Black box, black box, black box. Wait, don't tell me. You're after the one Zeus hid on Earth? Possibly. If I were, where might it be? Caramba, eles estão procurando uma caixa preta aqui no mundo do Hércules, né? A Malévola e o Bafo estão atrás dessa caixa preta que deve ter algum mistério. Ele mandou a gente voando para algum lugar onde ele tinha deixado alguma coisa que ele não mencionou. Ele falou, ah, não vai ter problema não. E mandou os titãs dele atacar o Olimpo. Então, a gente tem o primeiro problema a resolver aqui dentro do universo de Hércules para depois a gente passar para outros mundos. E à medida que a gente vai resolvendo essas tretas desses universos, a gente vai crescendo como guerreiro e vencendo a Lyrae. Vencendo as nossas dificuldades. Cadê o Donald, cara? See, found him. Yeah, I guess this counts. Put me down. Just a second. Tá boladaço, cara. O Donald de bolada é muito engraçado. You guys are here. Sora, Donald, Goofy. You literally dropped in. Gotta say, I'm impressed. Thanks. Like the catch. Yeah, thanks, Herc. But what's going on? Nossa, o que tá acontecendo, né, velho? A Grécia tá farrapos. Take a guess. Starts with an H. Ah, I get the picture. Actually, we bumped into the H-ster on the way here. He said something about conquering the whole cosmos. All of it, huh? Nice of him to show a little self-restraint. Well, whatever he's planning, I'll send him running back across the Styx. That's our Herc. Coisa de herói, não é mesmo, gente? Aê, Hércules agora vai se juntar ao nosso time. E agora a gente tem o shop e o ponto de save ali. Então toda vez que a gente achar esses pontos, a gente vai salvar o jogo. Então vamos lá e vamos fazer o nosso primeiro save game. E tem o shop do Moogle aí também, né? Outra referência ao universo de Final Fantasy. Então, ó, estamos em Tabs. Vamos lá, vamos
salvar o jogo, né, gente? Tutorial está desbloqueado, é bom salvar porque... né? Trazendo de volta aí o estilo antigo de jogar RPG, que você vai de ponto de save em ponto de save. Maravilha, então. Tamo aí em Tabs. Só ver se tem alguma coisa massa pra comprar aqui no shopping do Moogle. Eu não sei nem se a gente tem dinheiro ainda. Temos 85 de dinheiro e custa 40 uma poção. Tá louco, cara. Super faturou tudo. Vamos embora. Hércules tá no time? Deixa eu só ver aqui. Exatamente, olha lá. Ele é o outro elemento do nosso time. Tá todo mundo level 2 e eu tô level 1. Não tinha no pay, não. Vamos lá então, galera. O que a gente vai fazer aqui em Tabs? So, Sora, is there a reason you guys are visiting? I'm guessing it's not just for the cheese and olives. Oh yeah. It sounds like somebody forgot. I just took my time remembering. Herc, I came here so I could ask you something. Ask me? Yeah. Do you remember the last time we were together? You were feeling down and out. How'd you get your strength back? When you jumped in and saved Meg? That's tough. All I know is that she was in trouble. Suddenly, I wanted to save her with all my heart, but... it's not like I could tell you how. Oh, man. What's wrong? All my strength is gone from me, too. That's why I need you. Because I was hoping you might have a solution or something. I'm sorry, Sora. Ooh. Let's talk later. Right. Once we've dealt with these guys. Boa, galera. Vamos então enfrentar todos esses Rattlers aqui. E o que estava acontecendo, caras? Ele veio aqui perguntar ao Hércules como que ele recuperou a força dele, porque ele perdeu as energias dele e queria saber. E o Hércules falou, olha, quando eu pulei para salvar a Megara, eu queria salvar ela com todas as minhas forças e o meu coração, mas eu não consigo te explicar como. Então, ele não conseguiu a resposta que ele queria. Mas está sendo atacado, então vamos lá. Ok, pessoal, isso aqui é uma outra estratégia de combate. Então, por exemplo, posso pular aqui, ó. Vamos soltar, pular, e aí a gente roda e pode atacar os inimigos e chegar em distâncias bem maiores e mais rápidas. Então, por exemplo, aqui. Olha lá, e aí a gente cobre as distâncias e pode fazer ataques assim também. Então vamos lá, ó. E ataca inimigos também em maior quantidade. Vamos atacar com magia e magia de água? Não saiu a magia que eu queria, hein, cara. Olha lá, magia de água. Vai. Boa, agora acertou. Vamos pular no nosso estilo de combate. Vem, meus queridos. Testando nosso aprendizado, né? Muito bem, acho que tá faltando só isso aqui. Vamos, time! Olha lá, ele tá voando. Esse aqui é puro fogo, né? Então vamos jogar água nele. Aí, caiu. Oh! Level 3 pro Hércules e talvez pro Donald também. Não reparei. Vitória incrível aí pro nosso time. Muito bom trabalho. Hercules! Megara. Pegasus! Phil! You're okay. Meg! Boy, that didn't look so fun. No, not with the Heartless involved. We're just lucky our friend showed up. Well, what do you know? Sora, Donald, Goofy. Guess I owe you a big thank you. Meg, you need to stay someplace safe. We'll search the city. And make sure everyone manages to get clear of the fire. Be careful, Wonder Boy. I will. So, you guys in? Of course we're in! We are heroes! Break a leg, then. Heroes. Phil, you should go with Meg. Vai o Phil e a Meg para um lugar seguro.
Ah, garoto. You gotta keep her safe. Mantém ela segura. E aí a gente, junto com Hércules, vai andar pela cidade e tentar resolver essa treta, salvar os cidadãos e sermos heróis. Help! Is anyone there? Hey, I hear a voice. From which way? Over that way. Tem alguém gritando daquele lado, caras. Ah! Oh no! There's a little girl caught in the fire. Let's go. Wait, running's too slow. Then what's the other choice? Get on that. Whoa. Correr é devagar demais. A outra opção. Hope so. Subir na estátua. Like this? That's good. Now hold on tight. Whoa! Hurt! Maybe we should. I don't think this is a good idea. Nossa, velho. Por que ele jogou a gente tão longe? A menina tava tipo ali do lado, cara. Era só correr até lá. Chegamos. Thank you for saving me. Yeah, no problem. We better check and see if anyone else needs us. Well, if it isn't Sora and the King's pawns. Olha. Maleficent! Pete! Are you the reason the Heartless are here? Certainly not. Say, Maleficent, I don't know about his sidekicks, but Kid Keyblader here looks way punier than the last time we saw him. I say we finish him off while we still can. Waste no time with the boy. He's inconsequential. We have a far more pressing matter to attend to. Oh, we got to find that black box. Be silent, you fool. As for you three, we shall meet again when I have time for such trifles. Yeah, and you'd better get your act together before then. Later, twerps. Wait. It's fine. I can take it. Gosh, it sure don't sound like it. Did Pete saying mean things bother ya? It's fine. I can take it. You're gonna get stronger. We know ya. You can take it. Don't say that. Oh, I just said what he said. He can take it. Cara, eles apareceram aqui pra falar que estão precisando de algo mais urgente, mas o Bafo percebeu que a gente tava mais fraco e falou, olha, a gente poderia matar ele agora e resolver o problema. A Malévola falou, não, perde tempo com esse menino não, vamos resolver nossa treta aqui, depois a gente encontra eles. E aí o Sora ficou meio bolado, mas disse que aguenta o tranco. Os caras falaram coisas tensas sobre ele. Bom, eu vou aproveitar esse momento aqui, temos uma chave, vamos ver se a nossa Keyblade bate ali nessa chave. Nice! Ah, moleque, maravilha. Conseguimos aí o mapa de Thebes, o mapa que vai deixar a gente navegar a área. E agora sim, a gente tem o mapa do local. Vou aproveitar que tem esse save aqui, vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que tenham curtido. Infelizmente, volto a dizer, a minha crítica maior a esse jogo é o fato de não termos nem a localização em português. Seria uma boa pra gente poder entender, né? Não tô dizendo nem dublagem, mas a parte... a legenda, né, em português, todo jogo hoje tá vindo, inclusive os jogos da Square, não sei porque eles pisaram na bola em Kingdom Hearts, uma grande pena, mas é isso aí, caras, obrigado por terem assistido, e se você tá vendo até aqui e assistiu tudo sem pular, comenta aí, eu assisti tudo sem pular, porque você é incrível, sensacional, e ó, parabéns, tá bom? Não esquece de me seguir no Instagram também, e também de se inscrever no canal se você não é inscrito, e me conta aí o que vocês acharam do jogo, é nóis, valeu e tchau!